Entender como a geologia é capaz de gerar grandes reservatórios de gás natural é algo desafiador. Você vive cercado de diferentes tipos de rocha que variam em cor, dureza, composição química, estruturas, dentre várias outras características. Rochas estas, muitas vezes, capazes de produzir petróleo e gás, também conhecido como combustíveis fósseis. Mas já se perguntou como se forma este gás natural? Como essas rochas são capazes de produzir petróleo e gás? E o que seria estes sistemas petrolíferos ditos como não convencionais? Eu sou o Gustavo Filemon, geólogo, pesquisador do Centro de Desenvolvimento da Tecnologia Nuclear, e hoje vou tentar responder alguma dessas perguntas. Mas antes de mais nada, precisamos ter em mente que o planeta tem aproximadamente 4.5 bilhões de anos. E como era de se esperar, durante esse longo período de vida, a atmosfera, os oceanos, o clima e até os próprios seres vivos passaram por diversas transformações. E com as rochas não poderia ser diferente. Essas interações entre todos esses componentes gerou por todo o globo diferentes tipos de rocha. Em locais bem específicos, esses tipos de rochas foram capazes de gerar petróleo e gás natural, devido a condições específicas de tempo, pressão, temperatura e o conteúdo biológico na região. A estes sistemas nós damos os nomes de sistemas petrolíferos. Para entendermos como se forma um sistema petrolífero, é necessário compreender alguns elementos e processos chaves em suas dinâmicas. Tente imaginar uma rocha rica em material orgânico, isto é, rica em material de origem biológica, e que esteja localizada em grandes profundidades na superfície da Terra. Com o passar do tempo, em condições de pressão e temperatura bem específicas, essa matéria orgânica passa por transformações e origina o que chamamos de petróleo ou gás natural. A esta rocha damos o nome de rocha geradora. Uma vez gerado, o gás natural tende a migrar por espaços vazios de diferentes tipos de rocha até que chegue em um local poroso e permeável capaz de reter e acumular esse gás. A este, nós damos o nome de rocha reservatório. Logo acima desses reservatórios, temos um material de extremamente baixa permeabilidade, que funciona como um selo, ou seja, não permite a continuação da migração do gás natural. Fazendo com que o fluido se acumule na rocha reservatório. Por fim, uma série de camadas rochosas acima desse sistema fornece a pressão e a temperatura necessária para todo este evento ocorrer. Em síntese, entendendo a relação entre os elementos de rocha geradora, reservatório e selantes, assim como os processos de geração, migração e acumulação de gás, torna-se possível compreender como um sistema petrolífero funciona. Você deve ter percebido que não se trata de um processo simples, né? E é por isso que faz necessário uma série de estudos científicos sobre o assunto. Aqui no Brasil, em muitos lugares, a gente sabe que tem gás natural, porém a gente não sabe como funciona estes sistemas petrolíferos, principalmente quando se trata de sistemas petrolíferos ditos como não convencionais. De forma bem resumida, podemos entender que sistemas petrolíferos não convencionais demandam a utilização de uma técnica não convencional de exploração de gás. Chamada de fraturamento hidráulico, também conhecido como fracking. Este processo consiste em perfurar verticalmente um local por longas distâncias até que atinja as rochas de baixa permeabilidade com os gases aprisionados seus poros, as rochas geradoras, as rochas reservatórias. Uma vez alcançada, uma série de furos horizontais são realizados para aumentar o contato entre o furo e as rochas. Por fim, uma grande quantidade de água misturada com areia e outros componentes químicos são injetados para dentro do poço, com muita pressão. A intenção é fraturar as rochas, permitindo assim que o gás, antes aprisionado, seja capaz de fluir para a superfície. No entanto, uma técnica demasiadamente complexa como esta tem os seus desafios. E é por isso, com a necessidade de ampliar o conhecimento científico sobre o gás natural e sobre os sistemas petrolíferos brasileiros, que nós, da Rede Gasbras, Estamos lançando um caderno temático sobre o tema Geologia e Sistemas Petrolíferos da região do Rio Indaiá e Borrachudo, sintetizando uma série de informações sobre o tema em linguagem simples e acessível. Venha conhecer um pouco mais do assunto no nosso site e nas nossas publicações. Aguardamos você lá!